Fala, galerinha da internet! Sejam todos bem-vindos a Big Al Games. E hoje, amigos. Hoje. Depois eu vou mostrar um negócio. Hoje vamos. Ontem estávamos jogando estes jogos aqui. E hoje vamos para. The New York Yankees Hawk Cat. Saiba como se virar com habilidades de um gato Will. Neste longo e difícil jogo, sua missão é livrar-se de uma grande cachorrada e resgatar sua namorada Jill. Você também ficará por dentro das funções dos itens que rola em cada fase e um macete para derrotar os principais chefes. Então aí, antes disso, deixa eu mostrar um bagulho pra vocês. Achei, ó. E é esse negócio aqui, algo que tá acontecendo aqui próximo. Por deixar de notar. E fim levou o fura-fila. Rapidinho. Fala pessoal, tudo bom? Vocês conhecem um BRT da cidade de São Paulo? Pois bem pessoal, eu estou no Expresso Tiradentes, um corredor de ônibus que a gente pode considerá-lo como BRT, já que tem pista exclusiva, pagamento de passagem antecipado. Esse BRT liga a região central da cidade, as regiões leste e sudeste. A gente vem conhecer a operação do Expresso Tiradentes, com imagens um pouco diferentes. E você, claro, é meu convidado nessa viagem. No antigo fura-fila, agora Expresso Tiradentes, vamos embora? As promessas faraônicas dos gestores públicos geralmente se traduzem em obras sem pé e cabeça, ou então algo que não se concretiza. Na cidade de São Paulo, lá nos anos 90, o fura-fila ganhou jingles políticos do até então candidato e depois prefeito Celso Pita. É bem verdade que o sucessor de Paulo Maluf não entregou o sistema de transporte, que só passou a levar passageiros em 2007 na gestão do ex-prefeito Gilberto Kassab. O projeto sofreu mudanças, onde nos anos 90 eram previstos trólebus biarticulados com viagem. Mas o conceito de um corredor de ônibus segregado e com embarque antecipado, que pode ser chamado de um legítimo BRT, a sigla de Bus Rapid Transit, ou corredor de ônibus exclusivo, de fato está presente no Expresso Tiradentes. Ou seja, a, abre aspas, promessa faraônica, no fim das contas, deu certo e hoje serve de modelo para os demais corredores da cidade. E por que não da região metropolitana de São Paulo? Na comparação entre o Expresso Tiradentes e o corredor de trólebus do ABD, ainda que um tenha papel radial, que liga os bairros ao centro, e o corredor administrado pela MTU, que tem uma função metropolitana, na conta de transportar passageiros, o segundo fica devendo alguns quesitos para o fura-fila, para o antigo fura-fila. No primeiro, com quase nenhuma interferência externa de veículos e as benditas paradas fechadas com pagamento antes do embarque. Isso agiliza muito o embarque e o deslocamento dos ônibus. Já na comparação do Expresso Tiradentes com os demais corredores da capital paulista, seria quase uma utopia imaginar que todos os eixos fossem transformados em BRT desse tipo de classe 1, principalmente pelo espaço urbano da cidade. Mas o corredor que passa pelo tampão da Avenida do Estado pode ser considerado quase como um conceito. Seria, por exemplo, muito bom se todo corredor, ou até a faixa exclusiva, as faixas exclusivas espalhadas por São Paulo, tivesse um embarque antecipado. Ou então, se as vias dos transportes tivessem a segregação do Expresso Tiradentes. E nesse ponto, não é necessário exatamente uma barreira física. Existem meios de fiscalização para tal.
No fim das contas, um fura-fio nasceu anos depois de uma promessa que poderia ter sido seguida à risca quando eram previstos mais de 150 km de corredores como este. E vai lembrar que algumas avaliações de satisfação do Expresso Tiradentes apontam satisfação positiva superior a 90%. Atualmente, o corredor conta com um time de 8 técnicos que atuam na operação. Além da equipe da SP Trans, são 217 funcionários terceirizados, distribuídos entre manutenção, limpeza, vigilância, administração e operação. Quanto aos dados de cobradores, motoristas e fiscais, são 198 profissionais da empresa Via Sudoeste. É esse pessoal que mantém esse sistema de transporte bem avaliado de pé. Com relação à quantidade de passageiros, atualmente cerca de 35 mil usuários embarcam no Expresso Tiradentes em dia útil, segundo dados de maio de 2022 da SP Trans, fornecido para o Via Trólogos. Sobre a frota de ônibus, ela é formada da seguinte maneira: nós temos aí 3 linhas que operam no Expresso Tiradentes. A 5105, terminal Mercado Sacomã, que conta com 10 veículos articulados ou superarticulados de 23 metros, a 5109, que vai do terminal Mercado até o terminal Vila Prudente, com frota de 2 veículos superarticulados, e a 5110, a terminal Mercado, que vai até o terminal São Mateus, que é uma linha mista, que em parte ela segue pelo Expresso Tiradentes, e na Avenida Anhangabaú ela segue por faixa exclusiva. Essa linha tem uma frota de 55 veículos articulados de 23 metros, ou, conforme eu disse, um veículo superarticulado. Aliás, todos eles são superarticulados com 23 metros de comprimento. E apesar do nome se chamar terminal Mercado, ele fica do lado do terminal para Dom Pedro, com acesso por meio de uma passarela. Mas a robusta estrutura foi alvo de críticas por parte de urbanistas, e essa crítica vale também para o carregamento do sistema de transporte. Na comparação, por exemplo, com o monotrilho da linha 15 Prata, o elevado do ônibus é mais largo do que do monotrilho. O trem da linha 15 pode levar até 1000 passageiros, com intervalos de até 75 segundos, enquanto o superarticulado, o Expresso Tiradentes, leva em média 220 passageiros, com intervalos de 2 minutos. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, onde a gente vê o Expresso Tiradentes de uma forma diferente, esse corredor importante para a cidade de São Paulo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, e a gente se vê no próximo aqui no Via Trólogos. Um grande abraço. Você sabia que a cidade de São Paulo quase teve um sistema com trólebus biarticulados e com guiagem, o que alguns chamavam de um sistema de veículo leve sobre pneus, VLT? Eu tô falando da história do Fura-Fila, talvez um dos projetos mais eleitoreiros que a gente teve aqui na cidade e que é tema desse vídeo. E aí, pessoal, tudo bem? Esse aqui é o canal do Via Trólogos, um canal especializado em mobilidade. Se você gosta do tema, nenhum convite para você se inscrever no canal e ativar as notificações. E lembrando bem que esse canal ele faz parte de um site, o viatrólogos.com.br, com notícias atualizadas todos os dias sobre esse tema. Tudo bem? E nesse vídeo a gente vai falar sobre o projeto do Fura-Fila, um projeto da época do ex-prefeito Paulo Maluf, tinha roda na rua, do Celso Pita, que prometia revolucionar a mobilidade por ônibus aqui na capital paulista. O projeto era basicamente constituído de um sistema de trólebus articulados e biarticulados com guiagem e correndo em grande parte do trajeto em via elevada. Mas o projeto não foi seguido tanto à risca e ele deu origem ao Expresso Tiradentes, um corredor de ônibus existente aqui na capital paulista, onde esse corredor se assemelha mais próximo a um sistema de BRT, que é da sigla em inglês Bus Rapid Transit. Um BRT original, que é até classificado como BRT Ouro, possui vias exclusivas, pagamentos antecipados e a possibilidade de ultrapassagem. E o Expresso Tiradentes reúne todas essas características, com exceção da última, que é o ponto de ultrapassagem. Então a gente pode considerar que dos sistemas aqui na região metropolitana de São Paulo, o Expresso Tiradentes é mais próximo de um BRT, até como chamamos de um BRT de verdade. O projeto do Fura-Fila foi apresentado como promessa eleitoral do então candidato Celso Pita. Paulo Maluf, que era prefeito da cidade, naquela época não poderia se reeleger, já que a lei não permitia a lei eleitoral, então ele elegeu Celso Pita como seu sucessor. E durante a campanha eleitoral, Pita apresentou o projeto de Fura-Fila como uma grande solução para os problemas do trânsito e transporte aqui na capital paulista. Vem aí o Fura-Fila, uma espécie de metrô de superfície, rápido, confortável, com capacidade para 221 passageiros cada. O Fura-Fila vai ser a alegria da turma que anda de ônibus. É um pássaro! É um avião! Não, é o Fura-Fila! Só que Pita não conseguiu concluir a obra. Tudo que foi feito foi uma pista de teste de trólebus nos anos 2000, que funcionava entre o Parque Dom Pedro, naquela região onde hoje é o terminal Mercado, até a Praça Alberto Leon, cerca de 3 km de distância. Então foi feita uma pista de testes com já canaleta específico para o trólebus e a utilização de 3 ônibus elétricos. Um deles era o protótipo do Fura-Fila, um trólebus biarticulado com guiagem, inclusive no final do vídeo a gente vai falar um pouco sobre esse protótipo, e os outros dois eram dois trólebus articulados que circulavam na cidade de São Paulo, os famosos trólebus 8000 e 8001. Esses testes duraram cerca de 4 meses até os testes serem suprimidos. Já a partir de 2001, na gestão da ex-prefeita Marta Suplicy, foi descartada a ideia da utilização do sistema trólebus. Então Marta Suplicy e seus técnicos avaliaram que o uso de um ônibus híbrido poderia ser a solução para o mais novo projeto paulistão, que era o projeto do Fura-Fila. Desculpa na época é que o trólebus poderia ter um custo muito elevado e que o ônibus híbrido poderia ser a grande solução para a substituição do trólebus. Essa mesma ideia ela foi defendida na desativação de 40% do sistema trólebus que ocorreu durante a gestão da ex-prefeita Marta Suplicy. A imagem que a prefeitura tinha naquela época dos trólebus é que eram sistemas de transportes obsoletos que contribuíam para a poluição visual por conta da rede elétrica, além dos elevados custos. Então o tal ônibus híbrido foi eleito como grande solução. Só que os ônibus híbridos não foram utilizados depois nem nas linhas suprimidas de trólebus, tampouco no projeto do Fura-Fila. Mas somente na gestão Serra, que esteve à frente da prefeitura durante 2 anos, vai lembrar que o Serra se elegeu como prefeito, posterior a Marta Suplicy, ele esteve à frente 2 anos, porque ele saiu da prefeitura e concorreu ao governo do estado e ganhou em 2006, se tornando governador aqui do estado de São Paulo. Durante os seus 2 primeiros anos, e únicos anos de mandato, ele retomou as obras do antigo Fura-Fila, e posteriormente em 2007, quando seu vice-prefeito, e que se tornaria prefeito, Gilberto Kassab, acabou entregando as obras do agora chamado Expresso Tiradentes, onde trólebus e híbridos foram aboídos do projeto e foi introduzido ônibus a diesel. Foi entregue em 2007 o primeiro eixo entre Terminal Mercado, que fica ao lado do Terminal Parque Dom Pedro, até o Terminal Sacomã. Posteriormente foi entregue o trecho
até a Vila Prudente. O nome Expresso Tiradentes foi dado porque a intenção original era levar o corredor de ônibus até a cidade de Tiradentes. Mas em abril de 2009, um convênio entre a prefeitura e o governo do estado acabou eliminando o projeto do Expresso Tiradentes após a Vila Prudente. E qual foi o projeto que entrou no lugar entre Vila Prudente e cidade de Tiradentes? O monotrilho da linha 15 Prata, que na época foi prometido que ligaria Vila Prudente até a cidade de Tiradentes em 2012. A gente não tem hoje nenhum monotrilho praticamente em São Mateus, pra vocês verem. Esse convênio possibilitou a prefeitura e o governo do estado, que era responsável pelas obras, na construção do monotrilho. Então, a prefeitura abandonou o projeto de corredor de ônibus até a cidade de Tiradentes, cedendo espaço aí para o monotrilho. Apesar de toda essa polêmica, o Expresso Tiradentes é bem avaliado por seus usuários. Na verdade, todo o trajeto entre Sacomã e o Terminal Mercado, e quase todo o trajeto entre a Vila Prudente e até o Terminal Mercado, é praticamente isolado e não tem interferência externa, o Expresso Tiradentes tem altos índices de avaliação. Uma pesquisa da Associação Nacional dos Transportes Públicos, a ANTT, em 2012, apontava que 91% dos usuários diziam que esse sistema de transporte, o Expresso Tiradentes, era considerado como excelente ou bom. Isso são níveis superiores aí às avaliações do metrô, por exemplo, aqui de São Paulo, que já é um sistema super bem avaliado. Há só uma ressalva aqui. De fato, os ônibus híbridos operaram no Expresso Tiradentes, mas durante algum momento. Existiam alguns protótipos fabricados pela Marco Polo, que operaram em linhas regulares em São Paulo. Em algum momento da década passada, eles operaram no Expresso Tiradentes, mas a presença deles era bem tímida. Sempre a gente viu em operação os ônibus articulados a diesel. Agora, falando sobre o primeiro protótipo do Furafila, que era um trolleybus biarticulado com a guiagem automática, era um ônibus biarticulado, como eu mencionei, fabricado pela Marco Polo. Ele tinha 25 metros de comprimento, e cada uma das três seções desse ônibus biarticulado tinha potência de 120 kW, cada um deles. Lembrando bem que o trolleybus, um trolleybus padrão, ele possui aí 120 kW de potência, então você tinha praticamente um trolleybus 3 em 1. Como eu mencionei, era um trolleybus com guiagem, e ele rodaria por meio de uma canaleta, onde o motorista nesse trecho da guiagem não teria que mexer no volante, apenas acelerar e frear, já que as canaletas que eram posicionadas ao lado das rodas e uma no centro do veículo fariam a guiagem. No projeto original do Furafila eram previstas operações além dos biarticulados, trolleybus articulados, seria uma operação mista entre esses dois tipos de veículos. E uma das curiosidades que a gente tem nesse projeto do Furafila é que eram previstos, além dessas ligações que a gente mencionou aqui, outros projetos, lá da década de 90, quando foi apresentado o Furafila. Se tivesse saído do papel o Furafila com trolleybus articulados e biarticulados e com guiagem, a gente teria eixos entre o Terminal Bandeira e a Cidade Dutra, o Sacomã e Pinheiros via Brooklyn, Parque Dom Pedro até São Mateus, que seria essa linha prioritária aí, que eu mencionei no vídeo, Parque Dom Pedro até Aricanduva via Radial Oeste, Parque Dom Pedro até Aricanduva via Celso Garcia e Parque Dom Pedro até o Parque Novo Mundo, seria um atendimento de trolleybus até a Zona Norte de São Paulo. E por fim, era estudado uma linha que ligaria Pinheiros ao corredor exclusivo para São Mateus, passando pelo norte. Ela faria uma espécie de arco norte dos trolleybus. Bom, pessoal, no vídeo anterior, onde eu contei as 5 linhas com maiores trajetos aqui na cidade de São Paulo, nesse vídeo a gente falou também sobre uma antiga linha super longa, operada na época da CMTC com 97 km de extensão. O nosso leitor Marcelo Cardoso fez uma correção sobre esse trajeto. Na verdade, Marcelo Cardoso e o Rodrigo Correia. Ele até diz aqui no comentário, usei a linha 222T e não começava em Santana, e sim no Serete e no Tatuapé. Então, portanto, tá feita a correção. Usei o trajeto, desci na Rádio Oeste e subi até o Serete, para pegar desde o comecinho. Você não ia no mesmo carro até o final, pois tinha vários pontos de controle pelo caminho. Chegando neles, você desembarcava e subia no ônibus, que estava na frente, para poder continuar a viagem. Então, não é exatamente uma linha que percorria todos esses 97 km. Fica a correção aí, e o agradecimento ao Marcelo e ao Rodrigo Correia. E outro comentário bastante falado nesse meu último vídeo aqui no Via Trólogos, diz respeito da antiga linha 374T, que ligava a cidade de Tiradentes até o metrô Paraíso, e outro tempo ela ligou o metrô. E outro tempo ela ligou a cidade de Tiradentes até o metrô Vergueiro. Eu destaco aqui o comentário do Wagner Gomes, onde ele disse que a linha estaria entre as 5 maiores linhas de São Paulo. Com certeza, Wagner estaria entre as maiores linhas de São Paulo, mas se a gente pegar as duas localidades e traçar um mapa no Google Maps, ele vai dar de 30 a 32 km. É de fato uma linha longa, mas não com tanta quilometragem como as que eu mencionei no outro vídeo, que tinham aí quase 80 km. E é isso, pessoal, quero ver a opinião de vocês sobre o que vocês acham do grande projeto do Furafila, que entrou para a lista de mais um dos projetos que ficaram apenas no papel aqui no nosso Brasil. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, e a gente se encontra no próximo vídeo, e a página de comentários está disposta para a gente bater aquele papo sobre mobilidade. Eu vou ficando por aqui, a gente se encontra no próximo vídeo. Um abraço. Veja agora um pouco da história dos trolleybus, uma modalidade de transporte antiga que esteve presente em praticamente todas as grandes cidades do mundo e que ainda possui alguns sistemas em funcionamento. O trolleybus trata-se de um ônibus com motores elétricos, alimentados por uma linha eletrificada própria, chamada de catenária. Possui no teto hastes coletoras de eletricidade, pressionadas para cima por molas, e podem girar, permitindo que o ônibus faça curvas ou pequenos desvios para os lados em relação ao centro da catenária. Tal tipo de transporte uniria o maior conforto e segurança do ônibus, se comparado com o bonde, mantendo a economia, força, ausência de poluição e ruído do motor elétrico. O trolleybus não possui câmbio. O motor elétrico fornece a variação de velocidade, sem solavancos, e como possui alto torque, tem capacidade de adquirir velocidade mais rapidamente, assim como vencer aclives acentuados. A ausência de alguns componentes mecânicos, como caixa de marchas e tirantes, cardan, tanque de combustível, permite baixar o nível do piso do ônibus. Também surgiria futuramente sistema complementar de baterias, permitindo que o trolleybus tivesse uma pequena autonomia para se deslocar alguns quilômetros desconectados da catenária elétrica. No mundo, foram mais de 50 países a utilizarem sistema de trolleybus. No Brasil, pelo menos 14 sistemas existiram.
O trólebus teve sua história iniciada há mais de um século, lá pelo ano 1882, quando o Electromote foi o primeiro veículo do mundo operado como um trólebus. Voltei, o processo galera. Deste novo modal de transporte avançaria no século seguinte. Em 1901, foi implantada a primeira linha de trólebus para transporte público em Bielatal, na Alemanha. Sim, alguns sistemas de trólebus surgiriam na América, na Europa e outras partes do mundo. No Brasil, a história do transporte por trólebus, que chegaria a ser implantado em 13 grandes cidades, teve como pioneira a cidade de São Paulo, em 1949, com 30 ônibus importados, sendo 20 da Western e 6 Puma, americanos, e 4 ingleses da Bristol United. A CMTC, Companhia Municipal de Transportes Coletivos, era recém-criada. Em 1953, São Paulo recebeu mais 50 trólebus de origem alemã, e em 1954, mais 74 modelos americanos. A partir de 58, teve início a produção nacional pela Villares S.A., que produziu o primeiro ônibus elétrico do país, e criou a Trólebus Villares S.A., em associação com a Grasse, adquirindo nos Estados Unidos as tecnologias veiculares e elétricas necessárias. Exemplo seguido pela também nacional Massari, logo em seguida, e em 1960, pela própria CMTC, que começava a montagem própria, combinando motores da Villares com carrocerias Grasse, CMTC e Massari. Depois de São Paulo, várias grandes cidades brasileiras começariam a implantar seus sistemas de trólebus. A capital de Minas Gerais, Belo Horizonte, foi uma das primeiras, em 1953, com trólebus importados. Posteriormente, foi fabricado nacionalmente pela Caio e Massari, por exemplo. O prefeito Amílcar Tubar, usando o procedimento do sistema de melhoramento de transportes coletivos para Belo Horizonte, inaugurou a linha de trólebus para o populoso bairro de Santa Teresa. Após ligar a chave que forneceria energia para o funcionamento dos modernos e confortáveis veículos, o governador da cidade foi alvo de expressivas manifestações populares da praça principal do bairro. Após a inauguração da nova linha, 10 trólebus entraram em circulação, transportando na primeira semana nada menos de 100 mil passageiros. A cidade, porém, com suas peculiaridades, como topografia acidentada, vias estreitas, sobrecarga de passageiros, vias não pavimentadas, geravam grandes dificuldades, mas o sistema chegou a ter dezenas de trólebus novos em operação em 9 linhas. Mas seria desativado em 1969 e os veículos repassados para a cidade de Recife, capital de Pernambuco, que havia fundado a CTU em 1957. E em 59 recebia os primeiros 5 trólebus importados para início dos testes. E na década de 60 recebia a desativada linha de Belo Horizonte 50 trólebus, modelos Marron Harrison, 5 da Massari e 20 Caio Villares. Outras cidades a começarem na década de 50, o sistema de trólebus foram as cariocas Niterói, em 1953, com 45 trólebus usados da italiana Vetra, e Campos, em 1957, com 9 modelos Vetra, mas os sistemas de Niterói e Campos seriam desativados em 67. Em Salvador, na Bahia, os trólebus começariam a ser utilizados em 1958, também com modelos italianos, porém, após grande quantidade de problemas, seria desativado em 1969. A cidade do Rio de Janeiro, com uma aposta mais ambiciosa, inaugurou em 62 suas primeiras linhas, com 200 trólebus italianos. Com problemas semelhantes ao das outras cidades, o sistema seria encerrado na década de 70. Em Porto Alegre foram utilizados trólebus entre 63 e 69, com apenas 9 veículos, e em Fortaleza, no Ceará, na década de 60 e até 1971. Em São Paulo, foi onde o trólebus teria uma sobrevida maior no Brasil. 75 modelos americanos Brill, oriundos do sistema de trólebus da cidade de Denver, no Colorado, desembarcaram no Porto de Santos em 1957 para reforçar a frota da CMTC. Em 1963, um estudo da companhia mostrava que o trólebus representava uma grande economia em relação ao bonde, que por sua vez representava grande economia em relação ao ônibus a diesel. Mesmo assim, acabava-se com os bondes, diminuiu seu uso de trólebus e aumentavam-se as frotas de ônibus a diesel. O auge do uso de trólebus no Brasil ocorreu na década de 70, ocasião das grandes crises mundiais do petróleo. Ocorreu uma explosão de estudos de viabilidade do transporte de passageiros por trólebus nas cidades de grande e médio porte no Brasil. Em 1978, o custo de energia elétrica usada nos trólebus correspondia a 20% do custo dos ônibus diesel de mesma capacidade. Pela CMTC em São Paulo, a frota chegou a 233 veículos, de várias marcas, incluindo, além dos CMTCs, combinações de carrocerias, motores elétricos e chassis das marcas Massari, Grasse, Brill, GMC, Western, Scania e Fenemê. Na década de 80, haviam grandes projetos de expansão na fabricação de trólebus e criação de quilômetros de linha. Para isso, foi criado o Programa Intermunicipal de Rede Metropolitana de Trólebus. Grandes consórcios de fabricantes foram criados, a Ciferal com a Scania e a Tektronic, a Marco Polo Scania e Tektronic, e Maferza e Villares, e alguns anos depois, Cobrasma e Powertronics, subsidiária da Avibras. E com o surgimento dos ônibus articulados, surgiram também os trólebus articulados, aumentando a capacidade de transporte. Alguns novos sistemas seriam criados, na cidade de Rio Claro, Santos, Araraquara e Ribeirão Preto. Alguns começaram a ser reimplantados, sem sucesso, em Belo Horizonte novamente e em Campinas, e outros seriam modernizados. Os trólebus ganhariam um novo fôlego no Brasil. A Villares foi uma das empresas responsáveis pelo fornecimento de equipamentos eletroeletrônicos para vários trólebus brasileiros. O sistema de trólebus de Rio Claro entraria em operação em 86, tendo inclusive um contrato com a Companhia Energética de São Paulo, com ambiciosos planos, mas enfrentaria vários problemas e dificuldades, e acabaria por não ser um projeto bem sucedido. Em Rio Claro foi extinto em 1993, Ribeirão Preto em 1999, Araraquara em 2000 e Recife em 2001. Dentre os motivos mais frequentes para justificar as paralisações do transporte por trólebus em cidades brasileiras, destacavam-se falta de peças para reposição em caros veículos importados, ausência de um efetivo programa de fabricação nacional de trólebus, descontinuidade no fornecimento de energia elétrica e falta de infraestrutura nas cidades servidas por trólebus. Além do que, a pressão existente na indústria automotiva, da qual entrava grande quantidade de capital estrangeiro para fábricas de automóveis, acabando-se por tornar o custo de implantação e de operação iguais ou um pouco mais caros que os sistemas a diesel, sendo os veículos a diesel bem mais baratos pela fabricação em grande escala. Em meados de 1992, deu-se início à terceirização dos transportes coletivos de São Paulo, e em 95 era operado por 47 empresas privadas. Acabava-se com a marca CMTC, passando-se a chamar SP Trans, e de operadora passava a ser uma grande gestora do transporte coletivo. Atualmente há no mundo em torno de 315 cidades ou áreas metropolitanas onde os trólebus ainda operam, e mais de 500 já foram encerrados. A linha mais comprida do mundo possui 86 km e une duas cidades ucranianas. A frota mais antiga deste tipo de veículo é na cidade chilena de Valparaíso. O Sistema Municipal de Trólebus de São Paulo, mais antigo do país, sob responsabilidade da Ambiental Transporte Urbano Limitada desde 2012, é atualmente o maior em atividade em todo o Hemisfério Sul, operando com 200 veículos em 13 linhas.
Deu pau, acho que vai cair minha internet. Gente, tem alguém aí? Em sua frota, modelos atuais de trolleybus com motor de tração da WEG e Eletra. Em sua maioria, carrocerias Kaio. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal e veja nossos outros vídeos. Até o próximo. Muito bom, muito bom, muito bom. Quem não conhecia aí, tinha trolleybus no Brasil inteiro, gente. As coisas que foram abandonadas pela maioria dos nossos governantes foi uma dessas coisas, é o trolleybus e o trem. Espero que voltemos a reconstruir tudo, né? Ligações interestaduais e tudo o resto aí. É um futuro aí. Então, bora lá. Fase de bônus, o canal B da televisão. Se leva você a três fases de bônus, onde é possível adquirir vidas extras, dinheiro. Alô? Tá bom, tá funcionando. Há áreas de bônus que é mais fácil faturar alguma coisa. Gente, só um minuto, já volto.
O que importa é que tá funcionando. E esse jogo aqui é bonito, né? Thunder Force 5 é um jogo que já é bonito por natureza já. Deixa eu ver, normal. Fala, desempregado vagabundo. Ah, esse aqui é um jogaço. Ô Seco, esse aqui é jogaço. Vou colocar um autosave. Botão 7. Overpower. Windows Display, Overpower, vou colocar aqui do lado. SW Station, não vi lá, Alan, não vi nada disso. Deixa eu ver o sound. Maravilha, exit. Maravilha, já vai dar o save automático. Vamos lá, agora vamos jogar o jogo que era para ter jogado na terça. Ah, apertei, é verdade. Eu estou jogando a versão japonesa, apertar X, volta, né? X é... Enfrentar o Deep Purple, Iron Maiden. Só as bandas. Já começa com as bandas. Só musicão esse jogo aqui. Ah, pegou. Melhor tiro do jogo. Deep Purple. Não joguei nem o 4 ainda, desempregado. O que eu ia achar do 6? Eu não faço ideia, amigo. Sinceramente, nem joguei o 4. E é sério, nem joguei mesmo. Não é um jogo que eu tenho interesse, tá ligado? Não é um jogo que eu tenho interesse, então... Pra mim, tanto fez, tanto faz a existência dele. Pra mim, não faz diferença nenhuma.
ver. Salve, Ricardo. Lá vem o Iron Maiden. Fala, professor. É, o RetroArch é muito bom. Boa noite, Adenilson. E filhos do Universo 5. Iron Maiden. Já não só joguei, como já disputei até campeonato lá no Clube da Navinha. Já joguei Heistorm também. Essa tela é super dark. Essa fase também é maravilhosa. A versão de Saturno é um show à parte. Também é muito bom, joguei também o Mega Boost. Opa! Obrigado aí, o Mega Drive Anos, Carlão. Trouxe 6 gamers aí. Muito obrigado, Carlão, seja bem-vindo, meu querido. Aquele abraço pra você e essas 6 pessoas aí vieram o quê? Na Twitch? Tá fazendo live na Twitch hoje, meu querido? Tá fazendo nos dois ao mesmo tempo, que nem eu tenho feito também.
Shield. Deixa eu ver. Tá sem morrer? Não, eu morri uma vida no começo. Eu morri uma vida no começo, Ayrton. Bem no comecinho eu morri uma vida. Vacilei pra caralho ali. Deixa eu ver, quando você joga jogos de nave, Celso, você se concentra. Não, eu me concentro no jogo, né? Eu dou um pausa, pelo menos com um jogo assim. Dá pra dar um pausa e ver o que vocês estão falando, mas se não for isso, fodeu. Ei, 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 Triple A. Puta merda. Puro suco do milho verde. Trabalho, hein, mano? Caralho. Eu também joguei muito Ace of Combat. Adoro Ace of Combat 2, pra mim é o melhor. O 3 eu já achei muito cocô. Eles dificultaram demais, deixaram muito perfeito, controle muito avião, sabe? Aí ficou muito merda. E eu não gostei. Ah, nem vi os bichos chegando, droga. Provavelmente eu vou ter que jogar de novo. Nossa, bati em alguma coisa ali que eu nem vi, uma coisa invisível, um tiro, alguma merda ali. Fala, amigo retrô. É, o Raiden 5, né? Merda, perdi todos os tiros, perdi escudo, perdi tudo.
Banato. Ah, merda, viu? Eu tô fudido, não vai dar pra matar o Guardian. Como que é o nome do chefe? Nem lembro o nome. Não vai dar pra matar o chefão. O chefão é muito difícil, velho. Eu não tenho nenhum tiro, mano. Eu tô super ferrujado, super lixo, lixinho. Eu sou uma criança jogando Thunder Force 5. Fala todos os games. Corno. Nossa, perdi o orbe. Perdi o crawl. PlayStation, né? Ah, pegou, mano. Não, Play 1. PlayStation 1 isso aqui. É PlayStation 1, todos os games. Tanto que tá até na capa. A própria thumb é do... Melhor tela do jogo e eu vou perecer. Pera aí. Vocês vão me perdoar. Vou colocar só metade do volume a mais. Melhor trilha do jogo. Fala, Madru Games! Aí, Madru Gamers! Agora só super tiro de chavando sem limite, agora não tem limite.
Estamos no meio de uma treta espacial aqui, não sei se vocês estão vendo. Sua nave mãe. Fala, Júlio. É isso, não sou o Júnior não, que eu tô, também tô mal pra caramba. Morri que sou um imbecil. Aí, a Rhinex. Aquela ali é a nave do Thunder Force 4. Comprou esse aí, Júlio? Lá vem ela. Nossa, trilha sensacional. Thunder Force 5, todos os games. Ganhei uma vida, uma nave. Tô de volta. Acompanha aí a live do Celsão. Pode jogar. Oh, foi mal, Arthur. Não queria fazer vontade em ninguém, não. Tá vendo? Último nível. Não sei como eu escapei, mas eu escapei. Aí, amanhã terá cine, acho que não, porque amanhã eu participo lá das lives com o Madru, o Souji, eu acredito que não, pessoal, amanhã acho que não. Aí, o Alex deve estar jogando Mortal Kombat. New York Youngs. Como sempre, né? Eu acho que eu não termino o jogo, mas tudo bem. Então, um abraço, Elção. Fui.
2 tiros, sacana. Essa parte é muito chata e muito difícil. Agora eu sei porque que eu não cheguei no final desse jogo. Aliás, eu cheguei no final desse jogo. Thank you.
droga. Ué. Puta, volta desde o começo.
Bosta! Puta, tem que vir do começo da tarde de novo, não. Cara, gente. Agradeço de coração. Mas não. Vou fazer isso. Desculpa mesmo. O canal tá feito esse jogo. Eu sei que eu acho que eu fiz até o fim. Certeza que eu fiz esse jogo até o fim. Eu fiz o jogo até o fim, com certeza. As entranhas dos vários canais da Big All Game, gente. Vários canais. Até de GTA V teve live disso aqui. Simpsons, ó. Agário, Half Legend, a maioria dos jogos que vocês estão vendo aqui é aqueles jogos esporádicos. É, sabia? É o Rocking Cast em nome no inglês. Olha lá, eles têm uma modificação, em vez de descer garrafa, desce copo de cerveja na cabeça. Gente, com certeza eu fui até o fim do jogo. E é recente, hein? Foi no mês de dezembro na videogame. A videogame se adiantou na Ação Games, hein? Em dar o detonado do jogo, hein? Ó, oh, Ação Games perdendo pra videogame, hein? @ms_retrogames, vou parar de falar isso. Vai que o pessoal leva a sério, haha. É, mano, na quarentena, na cadeia, fodeu, hein? Final aqui, vai. Morreu. Morreu o final do jogo, galera. Night Shifts.
E como sempre, aquele jogo que termina com um beijinho, uma estrelinha e não tem nada no blá blá blá. Rocking Cats Stuff. É o mesmo jogo, só que essa que eu tô jogando hoje é a versão japonesa. Mesmo jogo. É o jogo de um homem só, mano. Plano original. Três caras pensaram nesse jogo. Supervisores são os três também. Agradecer ao Yamato. Os reguladores. Debugadores, aqueles que falam, ó, oh, tá errado aqui, tá dando pau ali, tá cruzando o personagem ali. Tá bom. 1991, amiguinhos. Estamos na revista aí. Videogame, edição número 9 de 1991. Opa! Oxi! É, tinha um rato ali onde não tem hoje. Que bagaceira é essa? Inimigo morto é uma moeda. Aqui é pra cada inimigo. Guardar esse password, que provavelmente é o que vai direto pro boss final, né? É isso aí. Foi aí o Rocket Cats. Eu já fechei esse jogo, gente. Muito obrigado a todos que vieram aí. Obrigado a eu.
guardar esse password, que provavelmente é o que vai direto pro pós final, né? É isso aí. Foi aí o Rock Tickets. Muito obrigado a todos que vieram aí. Agradecer de coração. Isso aí. A Twitch, já que eu tô aqui. E ver quem que eu vou dar raid aqui. Na quarentena, cogumelando. Exótico aqui, que eu achei outro dia. Nossa, eu tô em último colocado, gente. Ninguém tá olhando os retrozinhos hoje. Hoje tá frio, né? O pessoal tá lascando no frio aqui. Alguém já tá no game over aqui. Jogo do Mickey. Taverna. Caraca, tá difícil hoje, hein? Ninguém vai me dar uma sugestão nem nada. Gordo Charmoso, muito obrigada pela tua presença, Gordo Charmoso. Prazer enorme te receber aí, sempre muito carinhoso, muito gentil aí nas palavras. Bom, ela tá aqui de volta, vamos lá. Valeu demais aí, espero que você tenha gostado da nossa live, Gordo. E ele jogou aí, fez live de Tom Clancy's Rainbow Six. Vou dar raid nela aí, aqui. Ó, jogão de guerra aí, bora deixar o follow e conhecer o trabalho do Gordo Charmoso. Que isso, Gordo. Faço isso de coração. Tivemos a presença do Ali Nojo também. Então, vamos lá. Vou agradecer a todos que vieram. Fica aqui o meu muito obrigado a todos vocês. Obrigado aí ao pessoal que sempre passa nas lives. Obrigado ao pessoal que sempre dá uma olhada aí no YouTube. Coração aos modelos. Coração aí ao pessoal que sempre está se inscrevendo. Pessoal que dá raid. Obrigado mesmo de coração. Bom, eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Fica aqui o meu maravilhoso e lindo falou! Oh boy! Fui! Ah, Xande, deu Xande.